Fala aí galera, beleza? Bom dia, boa tarde aí, boa noite. Eu não sei que horas que vocês vão ver esse vídeo. Eu sou o Marquinhos aqui da Auto Elétrica e Mecânica de Urso. Hoje vou trazer uma dica pra vocês aí sobre esse carrinho que tá aqui atrás aqui. É a besta, né? Topic, besta não, Topic. Porque ela tá com problema que vira e não pega, né? Então, mas antes de começar aí, não se esqueça de se inscrever aí no nosso canal, mete o dedão no like aí pra dar aquela moral. Valeu? Então vamos lá. Aí, vocês podem ver aí, Topic, sei lá se é besta Topic. Essa viatura aí, ó. Olha eu aí no reflexo aí, beleza? Bom, esse aqui o cliente tava reclamando que o carro não pega, né? Dá tipo aquele sintoma de Bendix ruim. Como vocês podem ver, olha aqui o... Ver se consegue focar aqui que é... Tá vendo? Os dentinhos aqui tá tudo comido, ó. Do peãozinho aqui do... Que faz rodar a cremalheira, né? Que esse aqui tá faltando até um pedacinho ali. Olha aí, agora deu pra ver, tá vendo como é que tá tudo arredondado? Bom, primeiro de tudo, fazer a substituição desse peão aí, que esse daqui já era. Ou então tentar mandrilhar aqui essa pontinha pra acertar. Cadê aquele Bendix que eu tava aí mostrando pro cara? Tá aqui, tem um outro aqui. Pra ele poder ficar assim, igual esses dentinhos desse dali, ó, tá vendo? Que ele tem tipo uma meia quina. Olha lá, tá vendo? Bom, um é isso daí. Certo? Agora eu vou mostrar pra vocês lá de baixo, lá dentro da caixa de marcha lá. O que aconteceu, quer ver? Eita, deixa eu deitar aqui. Pra vocês verem. Ah, que legal que tá aqui dentro, olha lá. Ó, botar a luzinha. Aqui a posição tá ruim aqui. Olha ali, ó. Olha lá que legal. Marquinhos, aquela máquina de fresar pneu que tem ela aí não? Tem, não? Mas quem que tem? É tu ou é o Márcio que tem? Era eu que tinha, mas não tem mais não, que amor. Tá vendo lá como é que comeu? É o que chegou amigo aqui. Doidinho tem, não tem? Tem. Tá vendo ali? Como é que ferrou os dentinhos lá da cremalheira? É isso aí que tá o problema, hein? Olha lá como é que ferrou os dentes da cremalheira toda. Ou seja, por isso que não tá pegando, dá o defeito tipo de Bendix ruim, né? Você vira, dá aquele raspão. Ó, tá comida a cremalheira. Tá vendo? Olha aí. Aí o que tem que fazer nesse caso é arrancar aqui a caixa de marcha, arrancar o conjunto ali de embreagem, tirar o volante motor ali, ó, e trocar aquela peçazinha cheia de dentinho aí, ó. Em alguns sites aí, acho que em São Paulo, que tem essas cremalheiras novas pra vender. Acho. Se não tiver, vai ter que ver se tem no ferro velho aí e trocar uma. Esses dentinhos tem que estar tudo perfeito. Olha ali, ó. Dali tá tudo estourado, ó, tá vendo? Olha aí. Olha lá. Aqui só tem meio dente, só tem a pontinha lá atrás, ó. Ou seja, por isso aí que ela não tá pegando. Entendeu? Tá fazendo um barulho danado aí quando vira o carro aí. Então a dica que eu tenho aí pra dar aí pra vocês aí, tá vendo? Deixa eu sair daqui embaixo. Isso é muito bom exercício, né? Então a dica aí que eu tenho aí pra dar pra vocês é essa daí, né? Então quando vocês estão com a ranca que tá fazendo barulho aí quando vira, dá uma verificada aí nessa cremalheira aí no peão ali, tá? No Bendix, pra ver se não tá estourado, tá? Porque é uma das principais causas aí que dá aí, é isso daí que faz, tá certo?
Então vocês sempre desmontar uma rank, que possível, dar uma verificada aí na gramaneira pra poder ver se não tá ruim. Falou, gente? Grande abraço aí pra vocês aí. Não se esqueça, se inscreve no nosso canal. Se você quiser seguir a gente aí também, é hashtag Alto de Urso. Tem também no Facebook, é Recondicionados de Urso e Recondicionadora de Urso, né? Onde que tem aqui os produtos aí, induzido, rotor, estator, Bendix, automática, que a gente rebobina tudo aí. Tem também aí anel coletor de rotor, isso aí eu até tenho eles também à venda, tá certo? O contato aí, se você quiser aí, contato comercial, pode me chamar no zap 24 98811 5785. Você quer divulgar aí, né, a sua marca, ferramenta, é só mandar pra gente aí que a gente bota aí nos vídeos aí. Valeu, grande abraço pra vocês aí, fui!